Olha que incrível! Nunca vi um porco-espinho. Caramba! Eu achei que só macaco se equilibrava. Olha só! Será que é o porco-espinho mesmo? Depois eu vou procurar. Que coisa incrível! Eu identifiquei como um coati, mas estou achando um pouquinho diferente. Se alguém tiver uma outra identificação, deixe aqui nos comentários, ok? Cada trilha é uma surpresa. Essa é única. 10 anos que eu pedalo e é a primeira vez que eu vejo um animal desse. O que me chamaram a atenção foram esses urubus aí. Eles estavam todos olhando para baixo. Aí eu olhei para baixo e aí eu vi o bicho andando em cima da cerca.